está. Não está todo aberto, mas tem a maioria aberta. É, a maioria está aberta. É. E também pelo fato de ser domingo também, né? Muita loja não abre, né? Nossa, a organização tá uma coisa de louco, fica bem organizado, sabe? Você se sente seguro, né? Eu vou ali pro estado, mano. Já estamos chamando ali já.